Olá pessoal, muito bem-vindos a mais uma aula aqui do canal Feito à Mão, conforme eu prometido. Então, hoje eu estou voltando aqui com os nossos ursinhos para a receitinha, então, do gorrinho dele, cachecol e do macacãozinho do nosso ursinho que eu fiz aqui, então, na aula, na versão menina. É a mesma receita, tudo igualzinho, a única diferença são o azul pelo rosa, tá? Porque daí aqui eu fiz o casalzinho para os irmãozinhos dos ursinhos, tá pessoal? Então eu espero que vocês aproveitem a aula. Se vocês gostarem dessa aula, já deixa um like aí para mim, se inscreve no canal para não ficar de fora de nenhum passo a passo e vamos para nossa aulinha de hoje. Bora crochetar. Bora para nossa aula que na descrição desse vídeo vocês encontram o um link com a playlist com a primeira aula do ursinho onde tem na descrição a receita da base do ursinho. E onde eu explico como que, fun que funcionam as aulas. Então, são duas aulas, mas tem a playlist aqui. Na descrição também tu encontra o código com todas as cores que eu usei para confeccionar o ursinho aqui, com os códigos dos fios. E encontra também aí o link das minhas redes sociais, depois que tu terminar o teu ursinho aí. Me segue lá no Instagram e compartilha comigo, que eu vou ter o maior prazer em repostar nos meus stories, tá? Então, não vamos espichar. Vamos para nossa aula. Vamos finalizar o nosso urso. O meu casalzinho já tá aqui. Super fofo, super lindos. Bora crochetar. Então aqui, ó, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui, eu vou passar para vocês a posição de costura das orelhas, para que o gorrinho encaixe direitinho na orelhinha dela. Caso vocês já costuraram a orelha de vocês aí, e a costura ficou um pouquinho diferente, vocês têm que cuidar na hora que vocês forem fazer aqui, ó, o encaixe das orelhinhas, uh, a cuidar a pontuação para que a... encaixe direitinho aqui nas orelhinhas delas, no... dela ou dele, né? Então, aqui okay, a gente vai contar do anel mágico, aqui ó, anel mágico, uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Entre a sexta e a sétima carreira, em cima da sexta carreira, onde eu vou começar a costurar a orelhinha dela, tá? Aqui na orelhinha dela, eu, eu, eu usei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras pra costurar. Então, eu tenho oito carreiras utilizadas aqui na costura das orelhinhas seis para baixo do anel mágico eu conto para contar para costurar as orelhinhas e daí aqui ó para mim saber aqui qual é a última carreira da aonde eu vou costurar a minha orelhinha aqui ó eu vou contar aqui para cima do olhinho ó uma duas três quatro cinco na quinta para cima do olhinho é o final da minha orelha então contem seis para baixo cinco para cima as oito carreiras que sobram aqui é as que a gente costura a orelhinha a distância entre uma orelhinha e outra vai ficar assim, ó. Eu vou pegar aqui, ó, a minha última carreira de ponto sobre ponto antes de começar as diminuições, tá? Vai ficar mais fácil de vocês contar. Aqui, exatamente onde a gente terminou a orelha, é onde eu vou contar, ó.

Essa medida aqui que eu dou no gorrinho, ela dá exatamente certinho aqui no encaixe da orelhinha da minha ursinha. Talvez se a orelha de vocês estiver um pouquinho costurada, um pouquinho diferente, vocês tenham que alterar um pouquinho aqui os pontos, né? Botar mais pontos na frente, menos pontos atrás. Vocês vão ter que medir aí na hora que vocês fizer já o buraquinho da orelha, já meçam. Então, se vai dar direitinho aí na. Ursinha de vocês, tá? Então, aqui, ó. E o focinho aqui, eu costuro na carreira rente ao olhinho aqui, então, não tem segredo nenhum a costura do focinho, tá? É mais é a orelhinha pro gorrinho dar certinho, tá? Então, agora a gente vai pra nossa aulinha, fazer todas as pecinhas do nosso, da nossa ursinha, as minhas aqui já estão prontas, né? Então, eu vou fazer aqui. Com vocês em aula todas as peças para vocês montar aí também o ursinho de vocês. Então vamos lá para nossa aula. Então, vamos fazer a toquinha da nossa ursinha aqui e aqui na nossa toquinha nós vamos fazer um anel mágico e vamos subir aqui ó uma duas três correntinhas. Vou laçar, vou vir no mesmo lugar né dentro do anel mágico e vou fazer mais 11 pontos altos. Porque as três correntinhas eu vou contar como um ponto alto. E depois eu vou fazer mais 11, fechando no total aqui 12 pontos altos, tá? Então nós vamos seguir aqui até completar 12 pontos altos, contando com as correntinhas, né? Então vamos lá. Vamos só em pontos altos aqui, formando então 12. Depois que eu coloquei os 12 pontos altos aqui dentro, agora eu vou fechar este anel. Vou encerrar o meu anel mágico aqui. E vou vir aqui. Na terceira correntinha, uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu vou fechar com um ponto baixíssimo e vou subir uma, duas, três correntinhas novamente para valer pelo ponto alto. Neste mesmo lugar aqui, ó, que eu subi as três correntinhas, eu vou colocar mais um ponto alto, formando aqui um aumento em ponto alto. No próximo ponto aqui, eu também vou fazer aumento em ponto alto. Porque nessa terceira volta aqui, a minha sequência vai ser. Desculpe, nessa segunda volta aqui, a minha sequência vai ser um aumento em ponto alto para cada ponto alto que eu tenho aqui. Então, eu tinha 12 pontos altos aqui, agora eu vou ficar com 24 no final dessa volta, tá? Então, vamos seguir fazendo aumentos. Feito aqui todos os meus aumentos em ponto alto, agora eu vou vir aqui, uma, duas na terceira correntinha. Vou fechar com o um ponto baixíssimo. Fecho com o um ponto baixíssimo e subo novamente uma, duas, três correntinhas para valer pelo meu ponto alto. Agora, eu vou vir no próximo ponto aqui e no próximo ponto, eu vou colocar um aumento em ponto alto, porque nessa terceira volta, a minha sequência vai ser um ponto alto e um aumento em ponto alto no próximo ponto, tá? Então nós vamos seguir aqui fazendo um ponto alto e um aumento em ponto alto até o final e no final dessa volta aqui nós vamos ter 36 pontos no nosso trabalho, tá? Vamos então fazendo. Um ponto alto e um aumento em ponto alto. Finalizei aqui minha volta em toda então. Agora eu vou vir aqui uma, duas, na terceira correntinha vou fechar com um ponto baixíssimo, subir uma, duas, três correntinhas novamente, venho no próximo e faço mais um ponto alto e no próximo um aumento em ponto alto. Porque agora aqui, na quarta volta a sequência vai ser dois pontos altos, ó. Um ponto alto, dois pontos altos e um aumento. Em ponto alto, tá? Vamos seguir, então, fazendo essa sequência aqui até o final. E no final dessa volta, nós vamos ter 48 pontos no nosso trabalho. Cheguei aqui no final, então, da minha volta de dois pontos e um aumento. E agora, eu vou contar aqui uma, duas, na terceira correntinha eu vou entrar, fazer o meu ponto baixíssimo e subir. Uma, duas, três correntinhas. Este daqui é o meu primeiro ponto alto e agora eu venho no próximo aqui e vou fazer aqui no total um, dois... Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Nove, dez, onze. Opa. Onze pontos altos. E aqui nesse último ponto, aqui no, no décimo primeiro ponto, eu vou colocar um aumento. Então, aqui eu fiz dez pontos e um aumento, né? Agora, eu vou subir aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E vou pular aqui embaixo cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto, eu vou entrar fazendo um aumento, ó. Aqui eu faço um aumento e vou fazer agora dez pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 pontos altos. Agora, aqui no décimo primeiro ponto alto, eu vou colocar. Desculpe, não são 10, são 12 pontos altos. 10, 11 e 12 pontos altos. Me perdoe. Então, a gente fez aqui um aumento, 12 pontos altos. E aqui eu vou repetir o aumento, ó. Mais um aumento. Agora, eu vou subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete, oito, nove correntinhas. Vou laçar e vou pular cinco pontos aqui embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, eu vou entrar fazendo um aumento. E agora, eu vou fazer aqui ó, para finalizar: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze pontos altos. E aqui eu vou fechar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Assim. E aqui a gente fez, ó, as casinhas da orelhinha do nosso ursinho. Então, aqui eu já posso tirar esses marcadores que eu pus aqui para me guiar na pontuação. E agora, a gente vai trabalhar da seguinte forma aqui na volta de número 6. Um, dois, três, quatro, cinco. É na volta de número 6. Um, dois, três correntinhas para valer pelo primeiro ponto alto, no próximo ponto alto. Então, são um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11 pontos altos, e aqui no último ponto antes das correntinhas, eu vou colocar o meu aumento ó, então, aqui eu vou fazer um aumento. E agora aqui eu tenho ó, nove correntinhas. Agora, eu vou botar um ponto alto para cada correntinha que eu tenho aqui, ó. Então, eu vou fazer ó, um Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, e a última correntinha aqui, nove pontos altos, um para cada correntinha. No primeiro ponto do aumento aqui, eu faço novamente um aumento. Ó. Então, nesse primeiro ponto, eu ponho dois pontos altos juntos no mesmo ponto. E agora, eu vou seguir aqui trabalhando. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze pontos altos, e aqui no último ponto desse aumento eu também faço um aumento. E agora eu faço aqui nove pontos, um em cada correntinha, novamente um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, e a última correntinha aqui, nove pontos, um para cada correntinha. E aqui no primeiro ponto do aumento, aqui, eu também faço um aumento. E agora, eu vou terminar aqui trabalhando. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e treze pontos altos. Uma, duas, três na terceira correntinha. Eu vou fechar com o baixíssimo, subir uma, duas, três correntinhas e trabalhar aqui uma volta agora de ponto sobre ponto. Então, essa volta aqui eu só vou trabalhar um ponto alto para cada ponto que eu tenho aqui. Não tem mais aumentos, mais nada. É só ponto sobre ponto. Então, essa volta aqui, então, vamos até o final trabalhando um ponto alto para cada ponto que a gente tem no nosso trabalho. Cheguei aqui no final da minha volta de ponto sobre ponto, uma, duas, na terceira correntinha, eu fecho com o baixíssimo sobro três correntinhas para valer pelo primeiro ponto alto e novamente eu vou repetir aqui mais uma volta de ponto sobre ponto tá então vamos fazer mais uma volta no fio rosa ou fio que vocês estão trabalhando aí na cor que vocês escolheram de ponto sobre ponto cheguei aqui no final então da minha segunda volta aqui de ponto sobre ponto vou dar um baixíssimo um nozinho cortar este fio rosa e agora eu vou fazer o acabamento aqui no fio branco. Então, aqui no fio branco, eu vou dar uma lançadinha fora do meu trabalho. Vou vir aqui no meu no mesmo pontinho aqui, né? Das três correntinhas. Puxar o meu fiozinho branco aqui. Fecho e subo três correntinhas novamente. Uma, duas, três. Primeiro ponto alto. E agora aqui, eu vou fazer uma volta ainda de ponto alto. Na cor branca, tá? Então, eu só vou fazer essa voltinha aqui de ponto sobre ponto na cor branca, pra gente fazer a última voltinha aqui do, do acabamento, tá? Vou seguir aqui até o final. No final, eu corto e arremato meu fio. E daí, volto pra gente fazer o pompomzinho. Então, aqui, ó, pessoal, nosso cachecol já está com os. Fios todos rematados do anel mágico, todos os meus fiozinhos, agora eu vou vir assim e vou trabalhar aqui o meu cachecol, ó, pra ele não ficar repuxado, tá? Aqui também, ó, trabalho bem os pontos pra eles não ficarem muito repuxados, senão ele não vai entrar... Ele vai ficar apertado na cabecinha do nosso ursinho, então, a gente não laceia o ponto, a gente não espiche o ponto assim, a gente só trabalha o ponto assim, ó, sem puxar muito, só... Que a gente coloca tensão na hora do crochê, né? Então, para os nossos pontos não ficarem tensionados, mas nunca puxem os pontos assim, tá? Só nesse sentido, assim, ó. E bem de boa, tá? Agora eu vou pegar aqui a nossa ursinha e vou colocar o nosso cachecolzinho aqui, o buraquinho dessa orelha e o buraquinho aqui da outra orelha. Lembrando, né, que as costuras feitas na posição que eu ensinei na hora da da costurinha ali que eu passei a posição onde eu costurei, vai dar certinho a touquinha dela, tá? Se vocês colocarem as orelhas numa posição errada, é legal que vocês vão medindo na cabecinha dela para ver se vai dar certinho, tá? Vou encaixar aqui, aqui e aqui. Tá pronta aqui a touquinha da nossa ursinha. Dá certinho na cabecinha dela, tá? Agora a gente vai fazer o pomponzinho aqui a toquinha dela, que é bem, bem fácil de fazer, tá? Vamos pegar aqui agora um fiozinho branco, então, vamos começar deixando um pedacinho de fio branco já esperando aqui para costurinha. Um pedacinho de fio pra costura, que eu vou botar no meio desses dois dedinhos, que eu já ensinei em outros vídeos fazer pompom, mas vou ensinar de novo aqui, ó. Agora eu vou pegar e vou passar aqui esse fio branco por meio desses dois dedos aqui, e eu vou passar aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, e vou até fechar 60 voltas. Então, aqui, ó, fiz as minhas 60 voltas, vou cortar o meu fio aqui. Agora, esse fiozinho que eu deixei aqui já em espera é o fio que eu vou amarrar, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou passar ele aqui, vou dar uma volta dupla nele aqui para facilitar, vou pegar minha agulha aqui. Vou fazer ele aqui e aqui. Pra mim já dar uma boa apertada nele aqui. Ó. Agora eu vou tirar dos meus dedos esse pompom. Pegar as duas pontinhas aqui que é para amarrar. E, ó. É só eu puxar bem aqui, ó. Eu puxar bem. Daí é só dar um nozinho bem apertado. Bem apertado mesmo. E reforçar depois esse nozinho. Para que fique bem firme. Agora, eu vou passar de novo aqui no meio. E vou dar novamente mais um nó. Bem apertado também, tá? Tem que ser bem apertado, porque senão ele desmancha. Nesse último nó aqui, eu acho que vou dar um, eu vou dar um nó triplo. Vamos ver se meu fio vai dar, porque eu acho que eu deixei o fio pequeno. Achei meu fiozinho meio curto. Deu, tá? Agora é só eu abrir as laterais do meu lacinho aqui. Vou pegar minha tesourinha. Uma tesourinha boa, né? Pra cortar o pompom. vou entrar aqui, ó. Abri um meio de todas as argolinhas aqui. abre um meio aqui. É bem fácil, um pompom bem facinho de fazer. Abro todas as argolinhas para não ficar nenhuma. Agora eu vou dar uma escabeladinha aqui no meu no meu pompomzinho, assim, para soltar o fiozinho. E vamos cortar os excessos. Já todo esse primeiro excesso mais grosso aqui. Agora, eu vou pegar um pente com a ajuda de um pente para mim dar uma desfiada aqui nesse pompom pra ele ficar bem bonitinho. Então, aqui eu vou pegar um pentinho e vou fazer esse movimento aqui, ó, no meu pompom para desfiar ele, ó. Dá uma boa desfiada no meu fio, independente do fio que você estejam trabalhando, vocês pode fazer isso, tá? Esse processo de desfiar assim só não serve pro fio pelúcia, mas pro fio amigurumi, balum, qualquer fio, lã... Qualquer um deles vocês pode fazer isso aqui. Abre bem aqui, dá uma boa desfiada no meu fio. Vou ajustar bem aqui meu pompom e agora eu só vou aparar ele aqui para dar o formato dele, só cortando aqui as pontas para dar o formatinho dele, tá? Agora aqui é só corte. Então eu vou cortar o meu aqui e já volto. Então aqui, ó, fiz o meu pomponzinho, tá prontinho. Agora aqui nessa parte de baixo do meu pompom aqui, ó, eu vou fazer assim com ele, vou dar uma chatadinha nele, porque é essa partezinha de baixo aqui que eu vou colar no meu gorro, tá? No meu cacho... no meu na minha toquinha. Daí eu vou vir aqui, ó, no anel mágico, vou botar um pinguinho de cola quente aqui vou colar o meu pompomzinho aqui. Aí depois que ele tiver colado, obviamente, eu venho com o pintinho, dou mais um ajuste nele pra para ele ficar bem bonitinho, tá? Eu vou colar. Quem preferir, Pode costurar também, tá? Depois que tiver coladinho aqui, vocês vêm com o pentinho assim vão ajustando ele sem ainda precisar de algum reparo, tá? Quem preferir costurar, pode costurar também, só dar uns pontinhos ali. Eu vou colar que é mais fácil, é uma peça pequena, então, não tem risco de soltar, tá? Agora, vamos pro cachecol dele. Pro cachecolzinho aqui, eu vou iniciar subindo seis correntinhas. Uma, duas... Três, quatro, cinco, seis. Desculpe, são sete correntinhas. Sete correntinhas. Vou laçar e vou pular aqui, ó. Uma, duas. Na terceira correntinha, eu vou entrar fazendo meio ponto alto. Um meio ponto alto no próximo. Dois meio pontos altos no próximo. Três. Quatro. Cinco meios pontos altos. Agora, eu vou dar uma laçada, vou girar, vou laçar e vou vir aqui dentro do, do primeiro ponto pela alcinha de trás somente e vou trabalhar cinco meios pontos altos. Voltando aqui, então. Escapou. Um. No próximo também, sem pegando só a alcinha de trás, tá? Dois. Três. Quatro. E cinco, meio pontos altos. Laço, viro e volto aqui de novo, ó. Sempre pegando só na alcinha de trás e trabalhando cinco, meio pontos altos em carreiras de vai e vem. Trabalhando sempre só naquela alcinha lá de trás, tá? Então, um. Pego na alcinha lá atrás. Dois. Três. Quatro. E bem aqui no cantinho. Cinco. Laço. Venho de novo aqui, ó. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. E eu vou fazer essa repetição aqui. Por algumas sequências até a gente ter uma, um tamanho aqui determinado do nosso cachecol. Eu vou fazer aqui o meu. E daí, eu, quando eu finalizar, eu já volto para dizer para vocês em medidas quantos, quantos centímetros eu preciso para esse cachecol, tá? Vou continuar aqui, ó. Sempre pegando só lá na alcinha de trás. E trabalhando cinco meio pontos altos. Ó. Um, dois, três. Quatro e cinco, tá? Então, vamos seguir assim. Então, aqui, ó, pessoal, o meu cachecol tá finalizado, tá? E agora, eu vou passar pra vocês aqui a medida em centímetros. Quantos centímetros a gente vai fazer de cachecol, tá? Aqui, ó, eu vou fazer 35 e centímetros de cachecol, exatamente 35 e centímetros de cachecol, tá? Fica mais fácil da gente contar a carreira. Quando vocês fechar 35 centímetros, independente do fio que estão usando, podem parar de crochetar, tá? Aqui, vou cortar este fiozinho e encerrar aqui. Agora a gente vai fazer uh, a, aqui a barrinha do nosso cachecol. Então, de novo, aqui eu vou pegar uma medida de dois dedos aqui. Ó. Então, aqui eu tenho uma volta, duas voltas, três voltas, quatro voltas, cinco voltas. São dois lados, então vou fazer dez, né? Cinco 6, 7, 8, 9, 10 voltas. Vou cortar e vou cortar aqui, ó, também. Então, aqui eu tenho, ó, dez tirinhas que a gente vai colocar aqui no nosso cachecol. Porém, este fio aqui de início e fim de carreira, eu não vou usar. Esse eu vou arrematar, tá? Pra ficar mais bonitinho aqui o meu acabamento. Senão, esse fio fica feio aqui. Não fica bonito. Se a gente botar junto. Deixa eu achar uma agulha aqui, minha agulha. Cadê aqui? Vamos dar um acabamento nesses dois fios aqui, inicial e final, pra gente ficar com um acabamento bem bonito aqui. Eu vou só esconder meus fiozinhos aqui e já volto. Então, depois que eu já escondi aqui os meus fiozinhos, dei acabamento, agora a gente vai fazer assim. Eu vou pegar a minha tirinha, vou dobrá-la no meio assim. É bem, bem fácil de fazer. Vou vir aqui, entrar no pontinho aqui, são cinco pontos, então eu vou passar cinco franjinhas. Vou passar aqui. E vou fazer assim e apertar Ó, uma, duas, três. Quatro, e o último aqui, cinco franjinhas. Cinco pontinhos, cinco franjinhas, bem fácil de fazer, né, pessoal? Não tem nenhum, muito fácil, esse urso é todo facinho de fazer, como vocês puderam ver, não tem nada, nada nele é difícil de fazer. Tem nenhuma complicação aí nos pontos. E cinco aqui, tá? Agora aqui eu também vou dar um... Vou cortar um pouquinho aqui para não ficar tão comprido. Eu vou tirar um pedacinho aqui, vou deixar um pouquinho mais curto. Pronto. Agora eu vou fazer exatamente a mesma coisa do outro lado. Então aqui, ó pessoal, fiz a mesma coisa do outro lado. E tá pronto aqui o meu cachecol. Então, pra, para que eu possa trabalhar o macacãozinho, eu vou fazer aqui, ó, já fiz a minha aqui, minha base com 40 correntinhas, tá? Feitas as minhas 40 correntinhas, agora eu vou vir aqui ó, na primeira correntinha e vou fechar aqui com um ponto baixíssimo na primeira correntinha, eu faço um ponto baixíssimo para unir. Os dois lados, e aqui mesmo eu já coloco o meu primeiro ponto baixo, tá? Porque agora eu vou trabalhar aqui sobre esses 40 pontos que eu tenho nas correntinhas aqui por algumas voltas. Eu vou só trabalhar um ponto para cada ponto das correntinhas, fechando os 40 pontos, e depois eu vou trabalhar mais algumas voltas aqui de ponto sobre ponto. No total serão nove voltas, tá? Então eu vou fazer essa voltinha que é a primeira, não vou contar as correntinhas. E vou fazer, então, aqui nove voltinhas de ponto sobre ponto aqui, trabalhando primeiro nas minhas correntinhas e depois trabalho normal em espiral aqui, como a gente tá acostumado a fazer, tá? Então, vamos fazer nove voltinhas de ponto sobre ponto de quarenta pontos. Então, aqui, cheguei no final das minhas nove voltas de ponto sobre ponto, né, de quarenta pontos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove voltas. Tá? Agora, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer agora 20 pontos baixos. Então, eu vou fazer o primeiro ponto e eu vou marcar esse primeiro ponto aqui, que vai ser importante depois. Pra gente, na hora de unir as perninhas. Então, aqui eu vou trabalhar um, dois, três, quatro, cinco, seis. vou fazer 20 pontos aqui. Feito meus 20 pontos... Então, eu fiz aqui, ó, cheguei exatamente na metade aqui na frente, ó, 20 pontos baixos. Agora, eu vou dar uma largadinha aqui, vou subir quatro correntinhas bem folgadinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E agora, eu vou vir aqui atrás, ó, sem torcer as minhas correntinhas, aonde eu marquei aqui o ponto, ó, o primeiro ponto. E aqui, eu vou começar a trabalhar agora pro meu shortinho, tá? Então, aqui, ó. Bem onde eu tinha marcado, agora eu faço aqui, ó, um ponto baixo. Vou marcar, porque esse aqui vai ser o primeiro ponto baixo da minha volta, tá? Que agora eu vou trabalhar aqui as perninhas. Então, aqui eu fiz o primeiro. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, e vou trabalhar até fechar 20 de novo. Então aqui, ó, quando eu fechei os 20 pontos baixos, eu caio aqui nas quatro correntinhas que eu fiz. Então eu vou fazer um ponto para cada correntinha, pegando só uma alcinha da correntinha, porque para outra perna depois eu vou pegar a outra alcinha que fica ali. Então aqui eu faço, ó, um, dois. Três e a última correntinha aqui, quatro correntinhas. E eu caio aqui no meu primeiro ponto novamente, tá? Então, aqui o que, que eu fiz? Eu trabalhei 20 pontos da perna e quatro da correntinha. Então, eu tenho 24 pontos nesta perninha, né? Que são 20 da perninha e quatro das correntinhas. E agora, eu vou trabalhar sobre esses 24 pontos aqui por mais quatro voltas, tá? Então, aqui eu faço um, dois, coloquei, eu vou colocar o marcador aqui no meu primeiro ponto, né? e vou seguir trabalhando aqui, ó. Ponto sobre ponto. Sobre esses 24 pontos que eu fiz aqui nessa perninha, e no total aqui eu vou fazer quatro voltinhas. A mais aqui, a gente fez essa daqui foi a primeira, agora a gente faz mais quatro fechando no total cinco, tá? Então eu vou subir minhas últimas quatro voltinhas aqui. Então aqui, ó, cheguei no final das minhas cinco voltinhas, agora eu vou cortar esse fiozinho aqui e vou dar um acabamento para ele, ó. Tá? Ó. Põe no total aqui uma duas três quatro cinco voltas agora eu volto aqui esse último ponto vou pegar uma agulha aqui de tapeceiro para facilitar vou introduzir esse fiozinho aqui na minha agulha o mesmo acabamento vai ser nas duas pernas tá então eu faço isso aqui com vocês e o próximo daí vocês façam no final ó pulo o primeiro ponto e venho aqui ó pulo o primeiro venho no segundo ponto por baixo assim ó puxo meu fio ajustando a tensão dele Agora eu venho aqui no, no último ponto, pela alcinha de trás do meu ponto, e também pego aqui uns pontinhos embaixo para trancar este fio. Ajusto aqui a tensão desse ponto, pra ele ficar bem direitinho e bem bonitinho, tá? Agora é só eu esconder este fio aqui, trancando ele bem aqui. Por entre os pontinhos aqui atrás, para ele não, não se soltar, tá? Vou ajustar bem aqui. Depois que eu tranquei bem ele aqui, não tem mais risco dele soltar, é só eu cortar os excessos. Feito. Agora aqui eu corto o excesso desse fiozinho aqui. Posso até botar um pinguinho de cola, pano ali, pra garantir que não vai soltar, tá? Agora vamos fazer a outra perninha. Para fazer a outra perninha, eu vou vir aqui pela parte de trás, ó. Vou vir aqui, ó, no meu primeiro ponto aqui antes das quatro correntinhas, tá? Então nesse pontinho aqui, ó, eu vou pegar só na alcinha de trás do meu ponto. Vou puxar o meu fio aqui, ó. Vou fechar essa laçadinha. Ajustar bem. Agora eu venho aqui pela parte da frente do meu ponto fazendo ponto completo. Fazendo aqui, então, o meu primeiro ponto. Esse aqui vai ser o primeiro ponto do meu trabalho. Agora eu vou vir aqui nas quatro correntinhas que eu tenho aqui, ó. Deixa eu ajustar aqui pra vocês olharem bem. Ó. Eu tenho uma, duas, três, quatro correntinhas que a gente fez aquela hora, só uma alcinha. Agora a gente vai fazer a outra aqui, ó. Então, agora eu venho aqui pela essa alcinha que ficou aqui da minha correntinha e vou fazer. Vou puxar bem esse ponto aqui para não ficar buraco. E vou fazer aqui, ó. Um. Dois. Três e a última correntinha aqui ó quatro correntinhas desta desta perninha e agora eu vou vir aqui nos pontos da frente fazendo os 20 pontos que eu tenho aqui né ó, um dois três quatro cinco seis sete e vou seguir fazendo pontos baixos até chegar aqui Atrás aonde a gente iniciou, tá? Então, são quatro pontos das correntinhas e vinte pontos da perninha que eu tô fazendo aqui agora. Então, aqui, ó, pessoal, fiz os pontos aqui da minha perninha, que na verdade foram 19 né? Porque o vigésimo é esse primeiro que a gente já tinha feito aqui. Então, aqui, ó, venho no primeiro ponto que eu fiz e ponho o meu primeiro ponto baixo e eu vou seguir trabalhando aqui pelos 24 pontos, igual a gente fez na outra perna, por mais quatro voltas, fechando cinco voltas também nessa perninha aqui, tá? Então, a gente só vai trabalhar aqui, ó, ponto sobre ponto, igual a gente fez na outra, do mesmo jeito, tá? Fechando aqui as minhas cinco voltinhas desta perninha agora, tá? Vamos então só seguir o nosso trabalho aqui, trabalhando sobre os 24 pontos. Quando eu chegar aqui no final das minhas cinco voltas da minha segunda perninha, pra mim não parar aqui atrás, ó. Bem, no, bem onde aparece, eu vou caminhar aqui alguns pontos para mim fazer o acabamento aqui no meio das perninhas, que nem eu fiz aqui, tá? Então vocês caminham assim, ó, alguns pontinhos para chegar no meio da perna, para fazer o acabamento bem no meio da perna, que daí não aparece o acabamento, tá? Fiz aqui três pontinhos e aqui eu já vou fazer o acabamento igual eu fiz na outra perna, tá? Então só vou dar o acabamento do meu fiozinho aqui, porque daí os dois acabamentos ficam para baixo aqui e não aparecem bem aqui no meio da perninha dele, tá? Vou fazer meu acabamentinho aqui e daí já volto pra gente dar sequência. Então aqui, ó, finalizei as duas perninhas, tá? Agora eu venho aqui, né? Ajusto aqui os meus pontos novamente, como eu já já falei lá no gorrinho a gente ajusta, deixa direitinho aqui, porque a gente põe tensão, né? Então às vezes o ponto pode ficar muito tensionado, então a gente ajusta para ele não ficar. Agora a gente vai fazer aqui o acabamento da cinturinha. Deixa eu cortar esse fiozinho solto aqui. Fazer o acabamento aqui da cinturinha pra gente depois finalizar o nosso ursinho. Então, eu vou vir aqui, ó. Agora, eu vou fazer aqui, ó. Eu vou ter que vir aqui no meio para que depois aqui, os meus suspensórios fiquem bem no meinho da minha peça, tá? Então, eu vou vir aqui no meio. Vou puxar o meu fiozinho, já vou fazendo o um acabamento desses fios soltos aqui, tudo enquanto que eu vou fazendo aqui, tá? Já levo todos eles juntos para me dar acabamento. Vou fechar. E aqui mesmo eu vou colocar o meu primeiro ponto baixo. Porque eu vou fazer aqui, ó, uma voltinha aqui atrás de ponto baixo, tá? Ó. São quarenta pontos que eu tinha aqui no meu trabalho, né? Então, eu vou fazer quarenta pontos aqui na cinturinha, dando um acabamento aqui na minha peça, tá? Então, eu vou seguir fazendo aqui os meus pontos baixos. Então, aqui, ó, cheguei aqui no final da minha peça, da, da minha volta, vou fazer meu último pontinho aqui. E vou vir aqui no primeiro ponto, fechar com um ponto baixíssimo. E aqui eu vou subir. Uma, duas, três, quatro. Vou subir 23 correntinhas. Depois que eu subi as 23 correntinhas, eu vou voltar aqui ó, na segunda, trabalhando pontos baixíssimos, mas não apertem muito esses pontos baixíssimos das correntinhas, tá? Eu vou voltar trabalhando aqui 22 pontos baixíssimos até lá embaixo. Para cada correntinha, eu vou colocar um ponto baixíssimo. Então, vamos seguir assim até o final das nossas correntinhas. Cheguei aqui no final das correntinhas trabalhando os meus 22 baixíssimos. Agora, eu vou vir aqui no mesmo lugar e fazer mais um ponto baixíssimo aqui no mesmo lugar. E de novo, eu vou subir aqui. Uma, duas, três, quatro, vinte três correntinhas, exatamente do mesmo jeito que eu fiz aqui. Eu subo vinte três correntinhas e volto de novo trabalhando vinte e duas correntinhas. Então, eu vou subir aqui minhas correntinhas. Fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, e depois eu volto com vocês aqui pra gente dar o acabamento. Cheguei aqui no final, ó. Agora, eu vou vir aqui dentro, ainda sempre do mesmo ponto. Agora, aqui, eu dou um ponto baixíssimo, corto este fio e deixo um pedacinho de fio para dar acabamento. Tá? Então, aqui. Agora, este fio aqui, eu vou passar aqui para trás. E vou esconder ele aqui no meio dos meus pontos, tá? Então, eu vou ajustar aqui também as alcinhas do meu macacãozinho, pra gente depois colocar nela, tá? Então, eu só vou esconder agora esse fiozinho aqui, passando ele aqui, trancando ele por entre os meus fios, como eu já fiz o acabamento dos outros, outros fios, tá? Vamos esconder o nosso fiozinho aqui e eu já retorno. Feito o acabamento do meu fio aqui. Agora, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é acomodar os meus pontos, tá? Então, vem aqui. E vou deixar os meus pontos bem ajustadinhos aqui no meu no meu macacãozinho, porque ele entra bem justinho nela, tá? E nele também, né? Pra quem fez ele. Então, ele, ó, vou mostrar pra vocês como que vocês vão vestir ele, porque ele vai entrar bem apertadinho. Então, vocês vão trabalhando os pontos assim, ó, para facilitar na hora de vestir, tá? Então, aqui eu vou pegar a minha, a minha ursa e nós vamos colocar primeiro um pezinho. Tá? Então, a gente vai vir aqui, vai subir aqui um pouquinho, vai pegar a ponta do pezinho ali, ó, e vai encaixando o macacãozinho bem devagarinho, com toda a paciência. Como eu falei, ele é uma roupa que entra bem justinha, tá? Então, vai dar um pouquinho mais de. Mas como ele tem as pernas molinhas, não é difícil de vestir, tá? Só um joguinho de paciência aqui pra ele pra ele entrar, ó. Já entrou, tá? Agora, a gente vai fazer a mesma coisa na outra perninha. Ele entra justinho, que é pra ficar bonitinho nele, né? Porque senão depois o crochê vai cedendo e vai ficando feio. Então, a gente faz ele bem, do tamanho bem certinho. Então, eu pego na pontinha do pezinho aqui, ele tem a perna molinha, então é bem fácil de lidar com as perninhas dela. Pronto. Depois a gente vem aqui e ajusta, né? Aonde a gente mexeu? Agora a gente vai subir aqui o macacãozinho na cinturinha. Olha que lindinho que ele fica. Ele fica bem certinho, tá? Vou pegar aqui a minha tá? Então, vestido aqui é uma macacãozinho, vou ajustar para ele ficar direitinho. Bem direitinho. Agora eu vou pegar aqui, ó, as minhas alcinhas e vou trazer aqui para frente, por cima do ombrinho aqui. E essa aqui também, por cima do ombrinho aqui. Porque quando eu costurar ela aqui, agora eu já vou costurar ela com o meu botãozinho junto, tá? Tá, então eu vou botar uma de cada lado assim, vou botar um fio na minha agulha e vou pegar meu botãozinho pra gente costurar. Quem não tiver botãozinho, não quiser botar, daí só só costurar assim mesmo, ó. Se não, a gente vai pegar agora, vai costurar, vai dar uns pontinhos com o botão já aqui no lugarzinho dele, tá? Então aqui, ó, já fiz o primeiro ladinho da minha meu botãozinho e agora eu vou fazer o outro com vocês. Então aqui, ó, vou ajustar aqui a minha alcinha na mesma posição dos dois lados e vou começar dando uns pontinhos primeiro na minha alcinha aqui, ó. Vou deixar um pedacinho de fio ali para no final eu amarrar tudo, tá? Então, eu venho aqui, ó, e vou prender essa alcinha aqui. Uma costura bem simplesinha. Vou dar primeiro uns pontinhos aqui para deixar bem firme essa alcinha. E daí, depois, eu coloco o meu botãozinho. Então, depois que eu já dei uns pontinhos aqui, firmei parcialmente aqui o meu... O meu... Macacãozinho aqui, minha alcinha. Agora eu vou botar o botãozinho. Mais ou menos no mesmo lugar do outro lado. E agora eu vou costurar meu botãozinho aqui. Agora, quando eu passar aqui, ó, eu já vou amarrar essas duas pontas aqui, dar um nozinho e esconder. Que já tá preso aqui meu botãozinho. Agora, essas duas pontas aqui é que eu iniciei essa daqui. Eu vou dar três nozinhos bem apertados, cortar e esconder. Tá pronto aqui. três. Prontinho. Então tá pregada aqui a segunda alcinha. está bem aqui. Feita aqui, então, agora eu vou colar aqui o meu pomponzinho, finalizar os últimos detalhes aqui e eu venho pra gente montar ele juntos. Então aqui ó, pessoal, terminei os últimos detalhes aqui da minha ursinha. Botei o pompomzinho aqui na toquinha dela e agora eu vou botar o cachecol nela aqui pra gente finalizar a nossa ursinha. Nosso casalzinho, né? Então Tá pronto aqui. Mais uma peça. Então, a mesma mesmo ursinho, só que na versão menina. Vou pegar ali ele para vocês verem e já vou explicar direitinho para vocês tudinho que vocês precisam saber sobre esses ursinhos. Ó, olha que lindo! Que casal mais fofo, né? Gente, é muita fofura. Muito lindinhos. Adorei. A única diferença aqui, então, dos meus ursinhos é que a minha ursinha eu fiz com agulha dois e meio, o meu ursinho eu fiz com agulha 3. tá? Mas a diferença de tamanho deles aqui foi de três centímetros apenas, tá? Porque aqui nele eu trabalhei ponto square e nela ponto V, então, por isso que a diferença foi pouca. Então, aqui, ó, nosso casalzinho está prontinho, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se vocês gostarem, gostaram, não esqueçam de deixar um like pra mim aí. E compartilhar esse vídeo com suas amigas e seus amigos crocheteiros. E até a nossa próxima aula. Beijos, fiquem com Deus!